essa história, independência, tanto do Felipe sendo suíço, tanto da independência da Tiesa sendo brasileira, mas morando, tendo que se virar sozinha, isso tornou vocês muito independentes, né? A cultura dele é assim, mas você sendo forçada fora do seu país a ter que resolver tudo sozinha. Sim, eu me tornei uma pessoa muito corajosa, até porque no interior, quando eu vou lá e converso com as minhas amigas, eu vejo que falta um pouco disso, sabe? Então, por exemplo, às vezes, até te falar que eu dirijo em São Paulo, as pessoas não acreditam, porque as pessoas têm medo disso. Dirige fora do Brasil, hein? Eu dirijo fora. Você vai dirigir sozinho, vai alugar um carro. Sim, eu vou. É isso, coragem, exatamente. Né? Exatamente. Eu falo que a minha dica pra viajar é sair do Brasil com uma boa internet, já com um chip bom. É isso. Se você tem internet, resolve tudo. Exato. Google, Waze, Maps. E coragem. Internet, coragem. Com certeza. Resolve tudo. Então, eu dirijo até fora.